맞습니다. 그거 보여드 하나다. Pano da na água, são esmagar por casa, pano, coisa nem uísque, coisa nem. Coisa, coisa, coisa. Cabe só tipizim, cabe mahmud, cabe tipizim, cabe acampamento, tipizam, cabe tuch, tipizam, que estava aos né, cabe a piscina ainda. Hanam zin dehin mahavo, putz och dehin mida, sanj, wa adam na jui mida. Thank you.